A vida inteira porque perdeu um pênalti. É um homem, eu acho que não. Não é bem o seu cara. Eu chutei forte no canto. No desgraçado. No canto do joelho do goleiro. A bola bateu e voltou, pô. Alô? Alô? Posso dizer uma coisa? Anda. Esse bar tá uma merda. Tem novidade. Tem 2 meses que reformaram o bar. Tem 2 meses que você entra todos os dias e diz: esse bar tá uma merda. Isso tem cura, doutor? Não sei, não. Acho que precisa examinar melhor. Tem mais alguma coisa te incomodando? Tem. Eu queria saber o que é toda aquela gente lá fora. Imprensa e os cambau. Imprensa? Então o homem vem mesmo, hein? Opa! Gente, acho que vou azar. Não, fica aí, pô. Você não é mais jogador, pode beber. E tem outra coisa. O bom médico jamais abandona o seu paciente. Tá pronto aí, Pré? Vamos gravar? Já tô gravando. Então vamos lá. A partir de agora, você está convidado a conhecer o Bar do Aurélio, ponto de encontro de boleiros famosos, onde é aguardada a presença do craque Marquinhos, o herói do Penta, numa rara viagem de folga ao Brasil. Agora prepara aí que a gente tem que fazer mais uma e depois subir. Foi você que chamou a imprensa? De que você tá louca? Não foi o Lauro. Só pode ter sido o Lauro. Momento, vai. O principal motivo da presença do Marquinhos hoje por aqui é que o craque da Roma, o craque do Penta, agora é um dos donos do bar do... Não, esqueci uma coisa. Vamos de novo? Tudo bem, segue daí. Pode ir. Olha lá, rapaz, a imprensa toda aqui. Saudades do Helicoimbre, meu. Gosto muito desse cara. Olho vivo é melhor que isso aí. Até o Faustão. Olha lá, ele vai errar de novo. Vai.
O principal motivo da presença do Marquinhos hoje por aqui é que o craque da Roma, o craque do Penta, agora é um dos donos do lendário Bar do Aurélio. O bar está diferente, mais moderno. Daqui a pouco nós vamos conversar com o Aurélio sobre isso. Mas antes, vamos subir para mostrar tudo o que está acontecendo por aqui enquanto aguardamos a presença do Marquinhos. Aqui, ó. Pode ser aqui? Vamos. Vamos lá, continuando. E aqui em cima, nesta parede, estão as fotos dos astros que fizeram do Bar do Aurélio um lugar tão famoso. Dá pra ver grandes craques, Vladimir, Luiz Pereira, Basílio, Tustão, Pagão, Ademir da Guia, Paulinho Majestade, Casagrande, Luiz Carlos, Leivinha e tantos outros. Não poderia faltar, claro, o Marquinhos. É, o Marquinhos já está aqui. Olha só, foto da fera. E naturalmente aqueles que fizeram sucesso antes do Marquinhos. Naldinho, uma lenda corintiana. Otávio, grande meio-campo do São Paulo. Doutor Sócrates, dispensa apresentações. Ali o Luiz Carlos Feijão, do grande Santos de Pelé e Zito. E o Coringa e o Mamamá, craques do Santos e do Palmeiras. O Marquinhos falou alguma coisa, Sivinha? Pra mim, não. Todos estão aqui para se confraternizar com o Marquinhos e conferir a nova decoração do Bar do Aurélio. Magrão! Ei! Advogado por você lá na Divinéia. Deixa ele! Aê! E aí, doutora? Como é que é? Tudo bem, você? Jogando a sua bolinha? Vou levando. Então, é hoje, certo? Tudo em cima? Eu saio daqui e vou direto pro bar. Nós vamos pedir aquilo mesmo? Pedir não, doutora. Tu vai com tudo pra cima dele. Tô sem notícia do cara. Tô aqui jogado, ele no bembão, na Itália, tomando vinho, moro? Vai ter que morrer com a grana, falou? É aquilo que a gente combinou. Tá certo. Eu vou jogar bem duro com ele. É isso aí. Ele morre de medo da imprensa. Espera encher de imprensa, moro? Bastante população, entendeu? Aí você chega nele. Agora fica de olho no Lauro. Meu irmão é de paz, mas o Lauro é sangue ruim. E aviso os dois que se eles tentar me deixar pra trás, eu chamo uma coletiva aqui no presídio. No dia seguinte, vai sair na primeira página do jornal. Herói do Penta tem irmão condenado. Não, melhor. Irmão do herói do Penta comanda a rebelião no pavilhão 2. Avisa ele, doutor. Ele não tá sabendo, Magrão. Ele sabe de tudo isso. É. Eu sei. Mas o Lauro é meio casca grossa. Agora o que eu falo, eu cumpro. Nem aqui, ninguém sabe de qualquer coisa. Nem aqui. Ele me manda algum e eu seguro a situação. Fica tudo no segredinho de família, moro? Deixa comigo, Magrão. E olha, eu entrei com uma petição pedindo revisão da sua pena. Falei com o doutor Geraldo, ele vai estudar e me dar uma resposta. E você? Vê se você se comporta, né, Magrão? Não esquenta, doutora. Aqui eu só jogo bola. Sou seu cliente exemplar. Thank you.
Vai falar com o Padre Júlio? E agora que tu aparece, guri? Não tem nada pra dizer, não? Pois é, padre. Pois é, padre. Olha aqui, guri. Eu falei com o pessoal do Grêmio. Eu gastei dinheiro em telefone. Eu consegui tua passagem pra Porto Alegre e tu não me aparece. Pô, foi mal, padre. Que a culpa, na real, não foi minha, não. Foi dela? Não, dela não. Filho, Deus te deu muito futebol, mas você tá jogando tudo isso fora. Fica atento. Essa é a tua última oportunidade na vida. Eu tô te ajudando como eu posso. Tu entendeu, guri? Padre Júlio. Foi? Estão ligando do bar do Aurélio, pedindo que o senhor vá lá benzer o bar. Bar do Aurélio? Mas que bar é esse, tia? Bar do Aurélio. Parece que o Marquinhos da seleção tá lá. Vai fazer algumas doações aqui pra casa e o senhor ficou de lá benzer o bar. Marquinhos vai estar no bar. Marquinhos da seleção. Do Roma? É. Benzebar. E o Marquinhos, que se quiser que traga a doação dele aqui. Ou melhor, que mande a doação pra não vir a imprensa. Vamos lá! Vamos lá! Pô, será que ele vai estar lá mesmo? Vamos lá dar uma campanada, meu. Pô, a gente podia ir lá representando o Padre Júlio, né? Passa a bola! Ah, não reclama. Eu que fui um jogador famoso, hoje sou motorista, tô reclamando. Cacô, minha área é cultura. Cultura, sabia? Pô, não entendo nada de futebol. O Fernandinho é uma besta, um asno. Me manda cobrir chegada de jogador num bar, porra! Ninha, posso falar? Nem terminei de editar a matéria com o Bortolotto, porra. Uma matéria legal pra caramba. Que idiota, não? Por que um idiota, Caco? Me manda cobrir futebol. Porra, só porque o cara comprou o tal bar? Isso é matéria. Aninha, é o seguinte. Primeiro o cara não comprou o bar, ficou sócio. E é a primeira vez que ele vai lá depois que reformaram o bar. E depois não é um cara, é o Marquinho. Você tá ligada que é o Marquinho? O homem ganhou a Copa pra nós, meu. Caco, eu não gosto de futebol e tenho raiva de quem gosta. Principalmente essa mania agora de mulher ficar gostando de futebol. Hã? Só se for pra provar que é homem. Eu não sei nada, nada. O que eu vou perguntar pro cara? Isso é pessoal, Cacô. Não, é pessoal, entendeu? É contra mim. O Fernandinho, ele quer me levar ao ridículo. Nia, me escuta. Eu já te vi lá dentro, sabia? Eu sei tudo desse negócio. Relaxa. Você vai lá, faz duas ou três perguntinhas sobre a Copa e pronto. Fim de conversa. Eu não me interesso por Copa. Eu não posso nem me lembrar daquela última Copa, com aquele foguetório às 3:30 da manhã, assustando tudo quanto é cachorro da cidade. Aquela gente festejando bêbada, de pijama e cueca na rua. Eu não tomei conhecimento. Cacô, você, que já foi jogador e tudo, me diz, pelo amor de Deus, cara, o que que eu pergunto pra esse homem? Aninha, me escuta. Você vai lá, pergunta da Copa do Mundo, da seleção, mas não fala da Roma, hein? Putz, a Roma tá mal pra caramba na tabela, viu? Eu acho que não ia gostar de se tocar nesse assunto, viu? Ele joga em Roma? Começou a empurrar.
tudo bem, Aurélio? Tudo bem, graças a Deus. Você pode me dar uma rápida entrevista, por favor? Agora? É que antes de falar da sociedade com o Marquinhos aqui no bar, eu queria falar com você do tempo que você jogava no Boca. Claro, com prazer. Aqui na frente do balcão. Foi. Inclusive, o Faustão era o repórter do jogo que você... Aqui, ó. Tá bom aqui? Aqui tá ótimo. Tá bom? Tá ótimo. Gravando. Gravando. Aurélio jogou durante muito tempo no mitológico Boca Juniors da Argentina. Aurélio, como foi aquela época? Você pode contar pra gente? Garoto, foi o melhor tempo da minha vida. Eu nunca vou esquecer aquela época. Você não sabe o que é jogar no Boca Juniors. Quem joga no Boca jamais esquece. Principalmente aquela entrada em campo na Bomboneira. Aquilo é uma verdadeira loucura, garoto. Você lembra de algum grande time em que você jogou? Não, mas claro, quer ver um grande time? Olha, jogava Roma, Edson dos Santos e Marzolini. Meio campo era Davoni, Ratin e Benítez. Na frente era Lardiello, Lugo, Sosa, que estava um pouquinho mais para a esquerda, eu e o Garabal. Fé, o filho do Benítez. O filho do Benítez. O pessoal rasgava minha roupa na rua. E quando você volta a Buenos Aires, ainda te reconhece? Mas claro, que loucura, muchacho. Me convidam para almoços, para programas de televisão... O caso se passou antes da reforma. O velho bar já estava com seus dias contados, mas ainda teve tempo de ser palco do curioso episódio do filho do Benítez. Era um começo de noite, ainda com poucos clientes, quando o charmoso argentino entrou. Sim, pois não? Por favor, quisiera hablar com o senhor Aurélio. Quem gostaria de falar com ele? Mi nombre es Rafael Benítez. Mi papá jugó en Boca. Es muy amigo del señor Aurélio. De Boca? Benítez? Você conhece o Benítez? Sim. Carlos Benítez de Boca, es mi papá. Yo soy Rafael Benítez. Su papá, encantado. Que prazer em vê-lo. Me diz uma coisa, você sabe que essa foi a melhor época da minha vida quando eu joguei com seu pai no Boca. Como é que ele vai? Saúde dele está bem? Papá está bem. Me habla sempre de você, de Brasil, que está aqui em Brasil. Vamos comemorar essa chegada, senta aí. Olha, você tem pica de quem bate um bolão, hein? Claro, comecei em Boca. Estava muito bem. Estava nos equipos inferiores. Quando, na partida, fácil, fácil. Estava todo tranquilo, todo liquidado. Recebi uma patada que me pegou em la rodilla esquerda e, enfim, se acabou. Tentei devolver ao Huracán, pero la rodilla não aguentou. Assim, tuve que parar. Mas que lástima. Mas tem uma coisa também. Isso aí só acontece com quem joga bola, não é verdade? Sim, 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 sim. Quer beber alguma coisa? Vinho, cerveja, refrigerante, água. O que você bebe? Cerveja, cerveja. Cerveja. Ninha, por favor. Uma cerveja para mi amigo... Rafael... Benítez. Vai ficar no Brasil por muito tempo? Todavia não se sabe. Depende dos negócios. Conhece já a minha filha? Por supuesto. Encantado. Então, Rafael, que este seja o primeiro de muitos encontros. Tchê, Aurélio. Rafael, querido, vem. Elisa, que tal? Olá. Nos dias que se seguiram, o argentino conquistou a todos com sua educação, fineza, classe e elegância. Naquela época, o futebol era diferente, mas muito diferente do de hoje. E como eu estava te falando,
No domingo seguinte, a gente ia jogar em Avejaneda contra o Independiente. Você sabe bem como é que é jogar em Avejaneda. E uma hora antes de começar o jogo, veio a notícia do Brasil de que a minha mãe havia morrido. Cada vez que eu me lembro, eu fico até arrepiado. Os muchachos entraram em campo chorando por mim. 3-1. E eu fiz 2. Fenômeno. Fenômeno. É a vida. Bueno. Não. Por favor, já te dije que acá no pagas jamás. Mas, Aurélio, vos não me dejas pagar nunca, nenhuma sola vez? Aqui não. Aqui é como se fuera tu casa. Com o tempo, Rafael aprendeu a não insistir mais em pagar a conta. Talvez para não ferir os sentimentos de hospitalidade de Aurélio. Relaxou, comeu e bebeu. Por una cabeza, todas las locuras. Su labio que besa, borra la tristeza, acalma la amargura. Por una cabeza, si ella me olvida, ¿qué importa perderme? Mil veces la vida, para que vivir? Tudo parecia correr no melhor dos mundos, com Aurélio mergulhado cada vez mais na sua Argentina do passado, enquanto Rafael e Elisa viviam momentos intensos. Um dia, porém, por aquela mesma hora de começo de noite, quando o movimento ainda não era grande, só havia no bar alguns clientes, quem entrou foi o doutor Naum. Trabalho duro. É, isso aí. O senhor veio aqui para visitar os amigos ou para prender alguém? É, bem que eu queria prender. Eu queria se o cara não estivesse longe. Aqui, ó. Conhece? Bom, lógico. Gente da melhor qualidade. Uhum. Esse aqui é o Rafael Benítez, filho do Benítez que jogava no Boca. Oh, Aurélio. Oh, Aurélio. Mas que Rafael Benítez, rapaz? Esse cara aí usa mais de 20 nomes. É brasileiro, como eu e você. Lá na Argentina, teve em Cana. É isso mesmo. Brazuca de Mococa. Tô atrás dele já faz 3 anos. Larápio. Traficante. Ladrão. Tá passando cheque teu por aí, hein? É. Não sentiu falta do talão de cheque, não? Clonou teu cartão de crédito também. E se você tivesse celular, ó, já tinha ido. É. Cara é perigoso, hein? Parece que tem até exploração de mulher na parada. Oi, Elisa, que isso? Calma aí, Elisa. Que foi, Elisa? Ô, mamamá, dê uma água aí pra ela. Calma aí. Calma. Pega aqui, Elisa. Porra, mamamá. Eu falo água. Você dá cerveja. Cevada é bom, cevada anima. Filhinha. Calma, filhinha. Filhinha, calma. O cara almoçou e jantou de graça mais de um mês. Passou cheque sem fundo, clonou o cartão dele. Comeu a filha. Nunca jogou bola. Ainda se chama o Biratã. O Biratã? Não, o Biratã não. Argentino, pibe, o Biratã. O Biratã. Menas, o cara tá puto. Olha aqui, meu cara de pote, eu vou dizer uma coisa pra você. A entrada do Marquinho aqui foi só pra modernizar um pouco esse troço, tá entendendo? Pra limpar essas teias de aranha que estão aqui me enchendo o saco, deu pra entender? Só por isso que o Marquinho entrou na bagaça, entendeu? Então tá bom.
Pois não? Boa tarde. Sabe me dizer se o Marquinho já chegou? Como? O Marquinho, se ele já chegou? Bom, aqui não. Você também é da imprensa? Sou. Tem mais gente da imprensa aí. Dizem que ele vem. Eu não sei. Ô, Lauro. E aí, velho? Oi. Tá lembrado de mim? Sou o Caco, meu. Ô, Caco, tudo em cima? Beleza. Quanto tempo, hein, Lauro? Você tá numa boa aí, empresariando o Marquinho, hein? É, eu parei com o futebol, viu? Parei. É, pensei que você estivesse por aí ainda. Ah, não, parei. Agora só se pintar um lance legal aí, de repente, no exterior, né? Ah, lá fora tá difícil, viu? Tudo muito fechado, sabe como é, né? É, mas se você souber de alguma coisa aí, se pintar um lance legal, eu tô dentro, hein, velho? Mas se for qualquer coisa também, pô, eu tô bem agora, tô na imprensa, né? Ah, não diga, que bom, hein? É, vim fazer matéria com o Marquinho aí. Você sabe, né, Lauro? Boleiro é boleiro, né, velho? Tinha uma chance de voltar aí. Pô, posso te dar uma ligada de vez em quando, Lauro? Só pra gente, pô. Olha, eu tô fora a maior parte do tempo, mas vamos fazer o seguinte. Você me dá teu telefone e eu ligo pra você. Tá? Tá. Dá teu número aí. Cê tem uma canetinha, não? Tenho, não. Pega lá, vai. Eu já venho. Oi, Lauro. Fala. É o seguinte, tô precisando de um vale e o Aurélio falou que agora é com você. Porra, avisou agora não, né? Pô, agora não. Eu e um monte de gente. Só licença, deixa eu pegar um papelzinho aqui. Caco, só te apresentar. Esse aqui, ó, Zé Américo, jornalista. Zé Américo, Caco. Tudo bom? Você não é o Caco, o artilheiro? Sou eu mesmo. Hã? Eu vi muito jogo teu, rapaz. Ah, é? Pena que o teu joelho não ajudou muito, né, cara? É... Mas agora tá bom, viu? Graças a Deus. Tá falando isso agora mesmo com o Lauro. E acho que dá pra voltar aí no Bolonha, no Desportivo. Um time assim, tamo vendo, né? Você tá fazendo matérias, Américo? Ah, o tempo todo. Eu venho pra cá, eles me contam uns casos aí, eu penso e escrevo. Quem conta? As minhas fontes ali em cima. O que você pretende? Um livro? Livro, Aninha. Eu não sou escritor. Nem jornalista sou mais. Né? Eu não tenho mais nada a ver com isso. Eu nem sei o que eu estou fazendo aqui. Ah, mas você escreve bem, né? Pode ser que fique bom, cara. Eu tô achando muito chique, viu? Esse negócio de você escrevendo assim no bar. Parece coisa de bar de Paris nos anos 50, assim. Já tem alguma coisa aí? Já tem alguns contos, uns episódios, assim. Olha, já dá pra mostrar? Deixa eu ver. Ah, esse aqui dá, ó. Barbosa e o futebol arte. Barbosa e o futebol arte. Quando falo... Falo com homens, de olho no olho, e espero que... Há muitos anos, Barbosa vivia à sombra do professor Edil. Ao contrário do que seu aspecto fazia supor, Barbosa era um adepto do futebol arte. Amava os artistas, os jogadores de cabeça erguida e bola no chão. Não sou um grande estrategista, não sou um técnico de campo. Conheço minhas limitações, mas sou técnico... de homens e não apenas mente técnico de atletas. E como tal, eu digo para os senhores que hoje falta no futebol brasileiro, do modo geral, falta uma coisa: atitude. Atitude é o que falta e é o que eu exijo dos senhores. Você vem cá. Mas ninguém, muito menos o professor, suspeitava da existência desse outro Barbosa, secreto, obcecado por táticas e técnicas do jogo. O fato do professor Edil ser um notório retranqueiro só aumentava sua solidão. Barbosa não ligava para dinheiro, carros ou fama. Onde quer que estivesse, só pensava no jogo, em como melhorá-lo, como torná-lo mais belo. No silêncio,
sem compartilhar com ninguém suas descobertas. Ele estudava, sem parar. Sabia que era mais preparado, mais sofisticado que o tosco professor. O que lhe faltava era uma chance. Um simples treino. Um mero coletivo. Uma vez, a chance quase chegou. O professor não pôde, por uma única vez, comparecer a um treino. Pena que Barbosa também não. Barbosa, chama os bombeiros, professor. Porra! Puta que pariu, me tira daqui! Professor, ah! O que houve? A coluna? Não, é a mão! Tá me pisando na mão, filho porra, da desculpa, puta! Professor. Desculpa. Vê como é que tá meu pulso. Como é que tá os batimentos? Hã? Chama os bombeiros, filho! Bombeiro? Nunca perdi um treino na minha vida, vou perder agora. Hoje fico nessa situação, vou perder, porra. Aí, mano, você viu quem tá lá, cara? Não, não sei. É o Edil, o técnico do seu time, porra. Deixa esse filho da puta aí mesmo. E bem que o Mustafa podia estar aí também. Não tira nem o resgate! Pô, Luiz, e o treino vai começar ou não vai, pô? Calma, calma. Vou esperar mais um pouquinho. Te falei pra trocar os pneus desse carro, filha da puta. Não, recachutado, recachutado. Fica mocosando o dinheiro. O barato sai caro, burro. Pô, e aí agora? O dinheiro do bicho do Arapiraca dá pra trocar os pneus. Pelo menos telefona pro plantel. Fala pra eles que eu tive um contratempo, mas já tô chegando. Pelo menos agradece os cavaleiros do resgate. Obrigado, cavaleiros. Puta dois, que pariu. Três. Comendador, alguém tem que dar esse treino aí. Ô, Luiz. Esse Edil, rapaz, sabe que me deixa... Sabe o que eu vou fazer? Eu vou dar o treino e tá legal. Pronto, deixa comigo. Ao ver o poderoso comendador Mazetti dirigindo pessoalmente o treino, Barbosa compreendeu que tinha perdido não só a grande oportunidade, como também o emprego. Mas vamos lá, gente, vamos. Uma outra oportunidade demorou a chegar, mas chegou. Quando Barbosa e o professor já estavam em um outro grande clube de São Paulo, num grande jogo, apitado por alguém muito especial. Um jogo desse que eles mandam uma mulher. Puta que pariu, não entendo mais nada. Devia estar em casa lavando a cueca do marido, vem aqui encher meu saco. O marido dela era boleiro. Foi pra Itália e nunca mais. Quem era? O Azul, professor. Quem? O Azul. Porra, mulher do Azul, nem homem não sabe escolher. O professor detestava novidades de um modo geral. E algumas em particular. Por isso, mais do que de costume, começou a reclamar desde que o jogo começou. Apesar de tudo, entre trancos e barrancos, as coisas foram caminhando até os 26 do segundo tempo. 0 a 0 era tudo o que Edil queria. Ele jogava sempre com regulamento. Ô, Benê! Ô, Benê!
acontecendo não era nenhuma surpresa. Barbosa tinha visto mil vezes o professor garantir resultados com o auxílio de seus brucutus. Tá cega! Foi aí na tua cara! A maquiagem tá te escorrendo nos olhos, tá? Não enxerga! E de repente, o inesperado. O destino. Se continuar perturbando, eu vou mandar embora. Ah, eu é que tô perturbando? Você que é uma perturbadora, então tá mal intencionada, viu? O quê? Você me dizendo isso, Edil? Edil, tu é o técnico mais burro do Brasil, Edil. Tu fica aí com esse terno. Tu não tem burro, você só tem esse terno. E tu é burro, Edil. Burro! Vai pra puta que te pariu. Tá fora, burro! Fora! Gerente, por favor. Esse cara aqui tá na rua. Fora, fora, vai. Pode ser. Não põe a mão em mim, não. Eu tô aqui trabalhando. Sou trabalhador. Não põe a mão em mim, não. Ela me expulsou, ela só me falta isso. Você é expulso por uma mulher? Só me falta isso agora. Eu vim com esse apito na boca, João Edson. Esteban Marinho, Licínio Perseguinte. Não me falta mais nada. Agora só me falta o casamento entre os jogadores do mesmo sexo. Só falta. Diante daquela massa, naquele jogo decisivo, Barbosa sentiu chegar seu momento. A hora de mostrar o que sabia. Pega esse fone, Barbosa. Porra, pega esse fone. Barbosa, segura o time. Não me manda esses laterais descer. Tá mandando descer. Falta 10 minutos para terminar o jogo. Nós vamos ser campeão no 0-0. E de repente, Barbosa resolveu que era hora de ganhar o jogo e consagrar o futebol arte. O que é que ele vai fazer? Barbosa, que graça você está me fazendo? Ah, pô, esse moleque, quem ele vai tirar? O veneno! Barbosa, o veneno, Barbosa! Veneno é um quarto zagueiro há mais de 10 anos, tá segurando essa defesa. O Venenão, Barbosa! Muito bem, então, o Venenão que foi sacado da equipe, Venenão. Você acha que o Barbosa agiu certo tirando você da equipe? Não, eu acho que eu tava bem na partida, mas ele é o técnico, ele sabe o que faz, né? Ele junto acabando, dois minutinhos, tava segurando ainda a equipe. Da... Inacreditável acontece, pode ser o gol do título da equipe carioca, gol que vai dar muito o que falar, vai aí de cima com vocês. Olha aqui que você me arrumou, Barbosa, filha da puta, traidor! Judas! Judas, traidor, filha da puta, depois de 15 anos! Onze anos na fila, a gente só precisava empatar. Barbosa, só não abre essa porta aqui, porque eu tenho mulher e filho, tá sabendo? É a minha chance. É a minha chance, porra. Barbosa nunca mais foi visto. Alguém julgou vê-lo um dia entrando no Pacaembu. Anônimo, no meio dos torcedores. Mas estava tão maltratado. Tão envelhecido,
que talvez não fosse ele. É, pode ser também. Gostou mesmo? Tá bom? Muito legal. Você me perguntou os planos que a gente tem pro bar? Uhum. A gente tem muitos planos pro bar. Principalmente trazer gente jovem e bonita pra cá. Legal, Laura, obrigado. Você quer deixar um recado pro torcedor que tá com saudade de te ver naquela lateral direita? Olha, um abraço pra todos, tá? Eu tô tentando passar essa situação, que ela é complicada, mas eu achei que tá passando. Cadeira, por favor. Não, tchau, tchau, tchau. Ai, que legal. E aí, gente fina? Opa! E aí, Otávio, Naldinho? E aí, Lauro? Bonito, elegante. Puta camisa linda! Ô, cara, com a bolinha que você jogava, é camisa demais. Ô, doutor, qual é? Olha a minha foto aqui do lado de vocês. É claro, foi você que colocou aí. O pior é que eu tô achando que pra beber nesse bar, daqui pra frente, tem que ter uma camisa assim. Você tem uma camisa assim, Naldo? Pô, igual a essa eu não tinha nem visto, quanto mais ter. Tô vendo que vocês estão na maior alegria, né? Assim é que eu gosto. Vem cá, o que vocês acharam das mudanças do bar? Isso é só o começo, hein? Gostou, Naldinho? Adorei. Bom, aqui eu vou mexer pouco, hein? Ah, vai mexer pouco? Opa! Aqui é campo de vocês, né? Bom. Mexendo com as nossas camisas. Tá aí. Meu, desce aqui, vai. Vamos conversar. Desce aqui. Ó, aguenta aí, que eu vou lá embaixo, tá? Alô. Já vem aí. Até. Ih, chegou o cara, gente. Uma multidão atrás, né? Tá bom, nosso sossego. Agora tá feita a fusaca. E cadê o homem que não chega? Olha lá. Olha lá, a mulher lá. Que é a Lurdinha? Qual é a palhaçada? Nada. Eu só quero que a criança veja o pai. Só isso. Se você quer um escândalo, vai ser pior pra você. Ele já não reconheceu a criança? Você não tá recebendo tudo direitinho? Ele falou que ia me levar pra Itália. Ele falou, depois ele sumiu. Você tá de prova, você tava lá quando ele falou. Bebê, quietinho. Lurdinha, a vida lá não é moleza. Sabe o frio que faz em Roma? Você fala italiano? Eu tô fazendo aula. Eu entrei até no curso quando ele me prometeu. Vamos fazer o seguinte. Eu vou aumentar a tua grana. Você vai fazer um curso legal. Quando você estiver pronta, eu falo com ele numa boa. Falou? Você fala mesmo? Claro. Faz o curso e vamos lá. Então... 20% de aumento. Eu vou falar 10, vai ficar por 15, então vamos direto para os 15%. Tá ok. F-
faz um favor pra mim? Faço? Entrega a foto do menino pra ele. Claro, deixa comigo. Bom, eu vou indo, Lauro. Não esquece, hein? 15, certo? Eu vou continuar o curso, hein? Daí eu te procuro. Burra do jeito que você é, ele já encerrou a carreira quando você estiver falando italiano, Maria Chuteira do cacete. Não é que a cara do filho da puta. Marquinho! Calma, gente, calma, um minutinho. Calma, aqui, vamos. Aí. Aí, ó, nesse instante tua vida tá começando a mudar, garoto. Tu viu o Marquinho, não viu? Aí quando você adentrar a porta desse bar, tua vida vai mudar totalmente. Vai ser no mínimo igual, melhor que a dele. Peixe, confie em mim. Vamos nessa. Aquele gol, rapaz. E a minha exclusiva, Marquinhos? Meu irmãozinho. Meu irmãozinho. Olha, foi Deus que colocou você na minha frente, cara. Foi. Eu tenho um negócio aqui pra você, né? Tenho um negócio pra você que é o melhor negócio da sua vida. Você vai ver, é ouro puro, cara. Ouro puro. 17 anos, saúde perfeita. E o garoto não tem contrato com ninguém. Tá livre. Bom, ele tem compromisso comigo. Mas só que depois a gente racha, entendeu? Estou com a autorização da família dele, tudo escrito no papel, legalizado, firma reconhecida e tudo. Não traz pra mim. Leva pro Todé. Tenta um time do interior antes. O negócio agora é outro. Eu sei que o teu negócio é outro. O negócio agora é o Marquinho, né? Que é a sensação da Europa, entendeu? Então quem entrar pela tua mão, meu filho, vai virar ouro lá também. Que os homens estão todos ajoelhados pra você agora, tá não? E você acha que vou botar azeitona na empada dos outros? Quero botar ele na tua empada. Mostra pra ele os dentes, olha. Dentição completa, não falta um dente, cara. Canela fina, mostra aí, mostra aí. Ó, aqui, ó, ó, ó. Isso aí corre que é uma coisa. Salta um metro parado. Parado um metro, cara. Sem falar que tecnicamente o garoto é fera. Fera, dribla até a própria sombra, cara. E o mais importante, é comunitário. Ó, ó, tá duvidando? Aqui. Que é isso? Passaporte italiano, irmão, tá vendo? Onde você arranjou isso? Como onde eu arranjei? Quer dizer, onde que você arruma o passaporte? No consulado, cara. Tá carimbado e tudo aqui, ó. Isso é fria, meu. Tô fora. Passaporte, não. Não me põe nessa. Me tira dessa. Tô fora. Tu não vai jogar fora. Isso aqui é ouro puro. Eu tô te falando, cara. Pô, olha, ele pensa que eu tenho um nome a zelar, rapaz. Meu pai foi árbitro da FIFA, lembra? O grande Virgílio. Não vou jogar meu nome no chão por bobagem, não. Pô, tá vendo? Viado. Viado de merda. Porra, meu pai livrou a cara dele não sei quantas vezes, cara. Se ele fosse receber todo o cartão vermelho que ele merecia, porque batia só daqui pra cima, não ia entrar em campo nunca mais. E agora ele retribui assim. Babaca, viado do cacete, porra. Precisa mostrar os dentes, cara. Vai por mim. Faz o que eu mando pra você. Eu não tenho que te vender. Então tem que ser assim, tá? Fica tranquilo, meu irmãozinho. E, ó, por favor, trouxe aqui a foto do papai. Ah, o Virgílio Pênalti. Que isso, ao respeito, cara. Que Virgílio Pênalti? O grande Virgílio, árbitro da FIFA, pô. Trouxe pra você colocar lá em cima, na galeria dos famosos do bar. Faça favor. Eu não sei não, pessoal. Eu não gosto que coloque qualquer um na parede. Qualquer um, caralho. Que qualquer um? Meu pai é qualquer um, porra. Árbitro da FIFA. Olha o respeito, rapaz. Sobe e coloca essa porra lá. Vou ver o que dá pra fazer. Mas você vai ver o que dá pra fazer. Se não der, você vai ver o que vai dar pra fazer com você. Porra. Porra. Peixe. O dia hoje não tá mole, peixe. Mas calma, calma que a gente chega lá. Baixei, baixei.
vi essa jogada. Olha, falou a chuteira pra mim aqui, tá acima a chuteira. Não é chuteira não, seu palhaço. Você pensa que tá falando... Olha, aqui não tem periferia não, mané. Periferia são louco. Aqui a gente é fã, tá sabendo? Fã. Mas você é fã? Então cala a boca. Aqui, ó. Tira o cara a boca. Vamos pra fora, todo mundo, cala a boca. Zerou. Marquinhos, a gente sabe que você tem grandes empreendimentos, grandes interesses. Ah, o que levou, digamos, você a entrar num negócio assim de pequena monta? Amizade. É, mas eu acho que isso pode virar um bom negócio, entendeu? O negócio é diversificar. O Michael Jordan, ele tinha um atrasado. Ele tá atrasado. Não, depois ele virar mais um minuto. Vamos subir, vamos subir, vamos subir. Não, subir. Ei, Magrão! Ei, Magrão! Alô? Porra, não funciona essa porra, caralho! Que cazzo, Magrão? Você tá preso, alô? Cara! Usa meu celular, alô? Não paga um puto! Você queria um celular que tirasse fotografia? Alô? Ah, se fudeu, vai! Magrão falando. Tudo. E aí, o Lauro chegou? Não, não, não. Vai direto no Lauro. É, o cara é pedreiro, mas é o dono da jogada. Sabe que tudo que ele fala, o outro faz. Tem muita gente na parada? Imprensa e tal? Legal. Vai com tudo. Me liga antes de fechar. Tá, vem. Magrão, meu chegado. Falando com a mamãe, né? E aí, papa, vai. E aí, tá sabendo que nós vamos encarar os cinco, certo? E aí? Daí que eu quero ganhar. Seguinte, tô dando bicho pela vitória. Bicho, papa? É. Legal. Quanto? Grana ou mercadoria? Grana, papa. Você sabe que eu não mexo com essas paradas. Tá, sim. 5 mil, falou? 5 conto? Legal. Na conta da minha mina no final do jogo. Fechou? Fechado. Ficou bem bonito aqui em cima, viu, Aurélio? Bem bonito. Como vão, senhores? Tudo bom? Tudo bem. E aí, campeões? Estamos aqui diretamente. Gostou da foto? Para o barulho. Ai, meu pé. Fala com a gente. Os amigos. Marquinhos, fala um pouco. Pensa aí, pensa aí. Marquinhos, fala, Bizu. Ô, Tico, beleza? Muito bonita. Quem que voltou aqui, ó? Eu não sei quem foi, mas acho que foi a Elisa. Elisa, olha a Elisa aí, Elisa. Declaração, por favor. Dá uma declaração pra mim, por favor. Sim. Situação. Eu no Palmeiras. Eu vou arrumar uma cópia dessa foto aqui pra você colocar no seu apartamento lá em Roma, certo? Bom, bom, muito bom. Vou arrumar pra você. Mas que isso, porra? Gravador, câmera, fotografia. Pra isso que eles estão falando? Novidades desse bar. Pensado, e aí, sabe como é que é a coisa, né? Jogador eu não sei, mas empresário ele é muito bom. É isso aí. Virgílio Pênalti. Vou colocar a foto desse puta ladrão aqui no bar? Um ladrão a mais, um ladrão a menos. Marquinhos, Marquinhos. Vai sair, como vocês deixam o saco? Calma, vai sair. Depois. Lauro? Engraçado, eu pensei que você não viesse falar comigo. Não, tô na rua, livre, não devo nada. Sem problema com a justiça. Quer dizer que você só se aproxima de mim se tiver problema com a justiça. Ah, qual é, doutora? Tô ocupado, o dia tá meio cheio. Então, vamos falar? Vamos falar. Era uma vez um grande, famoso jogador de futebol que ganhava muito dinheiro. Esse jogador tinha um irmãozinho que, infelizmente, não teve a mesma sorte. Acontece que esse irmãozinho, Laura, precisava muito de dinheiro, sabe? Escuta, eu não estou interessado em história de irmãozinho nenhum, tá? Qual é do vagabundo? Quanto é que é dessa vez? 5 mil. 5 mil? Euros.
5.000 euros, sabe quanto é isso? Eu tô com a cotação de hoje aqui, vamos dar uma olhada. Pô, vocês estão brincando comigo? O vagabundo tá zoando com a minha cara? Acontece que se fosse por mim, ele não recebia mais porra nenhuma. Podia dar entrevista coletiva, podia aparecer no Fantástico pra dizer que era irmão do Marquinhos, porque ele não é. Ele é só meio irmão. Só meio irmão. Acontece que a mãe é a mesma, meu querido. E o Marquinhos teve muita sorte do sobrenome deles não ser o mesmo. Pra sorte o cacete, que tá cheio de boleiro com o irmão em cana. Só o Marquinhos se incomoda e fica molhando a mão do vagabundo. Agora tem o seguinte, doutora. Eu ganho 10% de todo o dinheiro que o Marquinhos ganha. Qualquer dinheiro, falou? Então esse malaco tá levando também o meu dinheiro. E eu não sou o Marquinhos. Ó, fala pra ele que se ele é do Jardim Miriam, eu sou da Brasilândia. Eu bato com as duas, eu sou mais eu, tá? Fala pra ele tomar cuidado. Porque numa rebelião dessas que tem por aí, uns e outros, sem querer, de repente, podem cortar a cabeça dele fora e me trazer numa sacola do Roma. Morou? Eu vou falar. E o nosso acordo, como é que fica? Você tá com ele mesmo, hein? Ó, doutora, não é nem pelo dinheiro, viu? Acontece que 5.000 euros não é nada pro Marquinhos, não é nada. Mas toda hora, 5.000, 3.000, 2.000, até onde é que vai parar esse negócio? Uma mulher como você tinha que ficar mais esperta. Você consegue ver o teu futuro, não consegue? Por enquanto, esse cara é só um vagabundo micho. Mas, de repente, ele vai aprontar uma grave. E daí... Tem que ser assim, tá? 5.000 eu tô fora. Qual é a proposta? Ô Zé, deixa um pra mim. Opa. Meu irmãozinho! Acomode-se. Chega mais. Rapaz, olha, Deus me botou no teu caminho. Que eu tô com um negócio aqui que é uma preciosidade. Ó, 17 anos, saúde perfeita. É? Eu conheço essa pinta. Ô, rapaz, você não jogava em Araçatuba? É isso, uns 4 anos atrás, eu te vi na Terceirona. Que papo. Você fez teste na Portuguesa, passou no Guarani. Você tá se confundindo. Não, você tá, não. E é gato, hein? Esse rapaz é gato. 17 anos, só se foi em cada perna, pô. Eu, hein? Que história. Não, você, olha, pelo amor de Deus, não sabes do que tá falando, meu irmão. Tem aqui, ó, tem a certidão e tudo aqui, ó. Que certidão? De que cidade essa certidão? É de João Alfredo. João Alfredo, uma cidade grande, hein? Fala a verdade, pô, aqui, fala a verdade. Você tá nessa porque é crioulo, né? É, numa parentidade. Você disse que tem 17 e todo mundo entra. Se fosse branco, você nem tentava. Pô. Isso é racismo, sabia? Não, é racismo, sabia? Tá cheio de imprensa aqui, cara. Ficar com esse negócio de crioulo, branco, isso dá cana hoje em dia. Mas calma, relaxa, você, irmão. Aqui, irmãozinho, fazer o seguinte, leva o garoto. Depois a gente acerta, divide aí, entendeu? Mas que história. Ô, Zé, toma um shopping. Pô, para de conversa. Você tá parecendo seu pai. Ô, camarada. Que é isso? Não, você também, cara. Respeito com o papai, não é? Papai foi árbitro da FIFA. Que é isso? Peixe. Calma que a gente chega lá. Porra, cadê o shopping? Só pra mim, que o rapaz é de menor. Ei, Magrão! Magrão! Magrão falando. Tudo. Tá bom. Pode fechar em 3. Agora fala pra ele que é pra ele piar com a grana hoje. Não é amanhã, não é depois de amanhã. É hoje, falou? Tá. Vai lá. Aí, rapaziada! Quero ver todo mundo logo mais no barraco, hein? Hoje é por conta da casa. Fechou? Já era. Já era. É, se treino valesse pra alguma coisa, tava tudo na seleção aí. Ô, feijão perdido, viu? Só não joga na cela porque não tem espaço. Welcome to English on the Move. Your guarantee to fluency in the English language in 8 weeks or your money back. Lesson 10. Affirmatives and interrogatives. Today's topic, question or answer. Repeat each phrase after the beep. This is a marvelous dessert. Is this a marvelous dessert?
She's a beautiful woman. Is she a beautiful woman? He's having a great day. Is he having a great day? He's confused. Is he confused? Empanada, pelo amor de Deus, hein? Sabe quem foi que me ensinou a fazer essa empanada? O Mussi Mestre. Pimenta aí. Dá um que aí, tá boa? É? Uhum. Legal, vamos te ver. Boa mesmo. Maninha, oba, uma boa. Você não acha que tá na hora de entrevistar o Marquinho, não? Eu vou. É, me dá só um minutinho, aí eu já vou. Só vou ver uma história aqui do Zé Américo e já vou lá. Oh, me avisa se acontecer alguma coisa aí, tá? Foi a última história que se passou no velho bar. Logo antes da odiada reforma. É Master Colony. É. Por isso que você não acerta um cara. Reinaldinho, lembra de mim? Bem. Tereza, mulher do Nestor. Senta, senhora. Nestor. É, do Nestor que jogou com você. Vocês eram tão amigos. Então você. Você não é aquela que fazia doce de leite? É isso mesmo. Bom, faz mais de 30 anos que ele foi pro México, né? Você lembra dele, Otávio? Não lembro bem. Eu estava iniciando carreira, ele praticamente encerrando. É, quando foi pro México, desculpe o termo, mas já estava baleadão, né? Baleadão, Otávio? O que que é? Ele estava no fim, assim. Faz tempo que não vejo Nestor. Muito tempo. Mas eu pensei que você tinha ido pro México com ele. Ah, não. Ele foi sozinho. Ele escreveu umas duas ou três cartas, mas depois nunca mais deu notícia. Nunca mais apareceu? Não, nunca mais. Eu esperei uns anos, aí eu casei de novo, mas o meu segundo marido morreu. E agora, o Nestor voltou. Ele apareceu lá em casa. Disse que era o Nestor, mas eu não reconheci. Quer dizer, eu não sei, pode ser que seja ele, sabe? No fundo, eu acho que eu queria que fosse ele, porque... gostava tanto dele. Não tem documento? Nada. Eu não sei o que ele fez lá no México. Não tem nada. Eu falei pra ele, vai na polícia, pede os documentos antigos. Mas ele falou que tem medo de ser mandado embora do país. Ô, Naldinho, você tem que me ajudar. Olha, ele tá aqui. Mas como aqui? Olha. É ele, não é? Ô, dona, se a senhora que é a mulher dele não sabe, eu vou saber? Ai, eu não sei, mas eu pensei que, sei lá, pode ter um amigo, umas pessoas que ele conheceu no futebol. Bom, faz tempo, né? Bom, vamos falar com ele. Nandinho. Que tal? Naldinho, você me reconhece, não? Calma. Vamos conversar com calma, né? Você conhece o Otávio aqui, né? Nestor, eu sou Nestor. Eu sei. Eu até tinha fotos em casa. Mas eu perdi numa mudança. Foto daquele tempo? É, daquele tempo. Você não tem mais. Não. Nada. Olha, nem do México é. Nem do México? Eu joguei pouco tempo lá, uns 2 anos.
E quando fui para lá, já não era nenhuma criança. E o que é que você ficou fazendo esse tempo todo lá? Tem banheiro aqui? Ali. Então, é ele, não é? É. Você tem certeza? Não. Como é que eu vou ter certeza? Você tem certeza? Eu tenho certeza. Você jogou com ele, não tem certeza? Ainda com esse sotaque aí, pô. É meio esquisito, meio esquisito. O sotaque é meio... Vocês estão achando que não é ele? É. Bom, estou notando que vocês estão duvidando de mim. Que eu não sou Néstor. Caramba, homens, eu sou Néstor. É só pegar uma foto, eu não posso ter virado outra pessoa. Eu já te falei que eu tinha umas fotos e perdi na mudança. As que eu tenho lá, você não tá. Também, foto, não adianta nada. Lá vai estar outro cara, não eu. Ô, Néstor, espera, Néstor! Otávio, eu posso te pedir um favor? Se é amigo do Naldinho, pede pro Naldinho ajudar ele, ajudar a encontrar alguém. Não pode ser tão difícil. Bom, eu vou ajudar o que eu puder, mas são 30 anos. E se alguém importante, alguém conhecido ajudasse? Porque é ele, né, Miss? Quem ia querer se fazer passar pelo Néstor? Pelo Néstor? Mas é... Porque às vezes eu umas dúvidas e eu fico pensando, e se não foi ele mesmo? Hã? De repente, uma coisa ficou clara. Oh, gente, o Mario não era de simples boleiros que Néstor estava precisando. Morreu. O que faltava, talvez, fosse a palavra de alguém bem colocado, com status. Uma autoridade, enfim. Para que ele se sentisse legítimo, reconhecido. Macieira. Claro, uma cieira. É. Mas tá vivo? Pô, vocês estão querendo matar todo mundo? Não. Claro que tá vivo. Ele foi o maior presidente que esse clube já teve. Não sei se você sabe. Sim. Inclusive foi ele que contratou o Néstor. Gostava dele pra caramba. Vamos ver se eu entendi. O seu plano, a gente pega o Néstor, leva na casa do Macieira. Mas, é? Claro. Queria trazer o Macieira aqui. Não. Cadeira de roda não sobe escada, mano. Pô. Pô, gente, peraí, tava esquecendo, ó. Aqui. Ó o que eu achei no meio das tralhas lá em casa, ó. Eu acho que o Néstor tá aí, dá uma olhada. Porra, mas isso é foto? Antiga isso aí. Ué, tá velho aí. Isso aqui é o quê? Eu não tô me reconhecendo, eu vou reconhecer a porra do Néstor. Deixa eu dar uma olhadinha. Ô, vem. Onde é que você arranjou essa desgraça aí? Já não falei, tava lá jogado aqui, no meio das tralhas. Mas você nunca jogou nesse time. Não, não jogou em time nenhum, pomba. Aí fica difícil explicar, né? Vê se você acha alguém. Ah, esse não é o time que ficou 23 anos na fila? Sempre a mesma história dos 23 anos! Não tenho nada a ver com isso, é o time dele. Você é outra época. Porra, onde é que nós estamos? Estados Unidos, Miami? Olá, tudo bem? Olha, vocês não podem ficar mais do que 10 minutos, tá bom? Felizmente o médico me pediu para controlar isso. Ok, certo. E por favor, nenhum assunto que possa emocionar muito ele. Ele chora por qualquer coisa e isso faz mal. Não, pode ficar tranquila quanto a isso. Eu vou ficar por perto também. Vamos? Um, dois, salto de mar, um, dois.
Olha só quem chegou. Isso, com calma, devagar. Oi, Naldo. Que bom que você veio, Naldo. É um prazer para mim, presidente, sempre. Ah, muito obrigado. E esse aí quem é? Chega mais perto, meu filho, eu não enxergo direito. Quem é? Nestor. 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 É, Nestor, lembra? O senhor trouxe ele do Botafogo. Trouxe do Botafogo. Lembra? O senhor trocou ele pelo Silva. Tá lembrado? Pelo Silva. Ah. Foi um bom negócio, eu trouxe você. Claro que eu me lembro, claro, você mesmo, Nestor. Nestor. Por favor, meu senhor. Cuidado. Cuidado com ele. Por favor. E esse aí? Olha, é o Gilmar. O Gilmar está aqui também, veio me ver, Gilmar. Esse é o maior goleiro do nosso clube. Gilmar, eu trouxe lá do Jabaquara. Você lembra do pênalti? Aquele pênalti que você pegou, Gilmar? Hein? Hein? Até logo, Naldo. Tchau. Tchau, tchau. Até logo, Gilmar. Moça, depois você fala pro titio que eu não chamo Gilmar, eu chamo Otávio. Não vim de Santos, sou da Casa Verde. Jamais joguei no Corinthians, joguei 10 anos no São Paulo. E catar no gol nem em pelada de praia. Muito obrigado mesmo. Não sei como agradecer vocês, pessoal. Muito obrigado. Tudo bem, tudo bem. Se a gente pudesse, até ajudava mais. Mas eu não preciso de mais nada. Você não viu? Uma cera me reconheceu na sua frente, não foi isso? É, foi. Olha, aquela sua ideia de ir numa cera foi ótima, Naldinho. Você tá morando nisso aí? É o que dá pra pagar, né? Bom, gente, eu tô muito feliz mesmo. Graças. Adiós. Vá em paz, um abraço. Positivo. É ele. É o cara. O Macieira reconheceu o homem. Falou com ele e tudo. E onde é que ele tá? Tá lá no hotel. A senhora pode buscar na maior, numa boa. Mas então agora é uma prova mesmo. Oh, quer uma coisa melhor do que o reconhecimento do Macieira? Pois se foi ele mesmo que contratou o Nestor? É verdade. Ai, eu sabia, eu tinha certeza. Eu vou lá buscar ele. Ó, oh,
Vocês podem até achar que é mesquinharia minha ter deixado ele lá naquele hotel, mas eu não podia botar na minha casa uma pessoa sem ter certeza, não é mesmo? Claro que não. A senhora fez bem, tá certa. Tudo bem. Não diga nada. O que está feito, enfim. Saúde. Saúde, a sua saúde, Gilmar. O pessoal da cidade Ademar achou estranho que agora tivesse um gringo morando com a Tereza. Mas acabaram se acostumando. Minha. O cara vai embora, meu. Não vou deixar passar. Não vou deixar passar. Bardo do Aurélio, entrevista com Marquinhos, o craque, herói da conquista do Pedro. Agora, Aurélio. Oi, Marquinhos, tudo bem? Diz uma coisa, querido. Totalmente adaptado, hein, cara? A Pampa? Oh, você alimentou a Pampa, firmeza? Já era. Quantos gols da próxima rodada? 43. Uma promessa, posso publicar? Dívida, mas não é certinho, mas só pra terminar. Só pra terminar. Só pra terminar a entrevista. Termina, termina. Eu posso publicar? Pode publicar. Desculpa, tá? Ô, é nóis. Aí, alemão. Bateu a tranca lá embaixo, lá, ô, Magrão. Aí, vocês estão saindo fora, então, ó, pode levar o que vocês quiserem aí, que não é nada meu, não, hein? Certo? De vocês também. Alô? Vou levar aí, se vocês quiserem levar suco aí, pode levar. Falou, dá licença aí. Ô, ladrão, jogar a mesma bola amanhã, hein? Pode marcar o jogador, calma aí. Bom, vai com ele também, irmão. Virgílio Pena. Mano, tem um juiz favorito. Pelo amor de Deus, quantas pessoas vai ter aquele dia? Sócrates? Oh, nossa, que gata. Obrigada, tudo bem? Será que você pode me dar um código? Eu nunca tinha visto, na verdade. Acho que eu te conheço, não? Também te conheço. Daquela escolinha? Foi. Quanto tempo, hein? Pô, você podia me dar um autógrafo, né? Ih, ó, eu tô achando que o Marquinhos vai embora, hein? Pô, agiliza aí, meu. Galera, valeu, hein? Sócrates, obrigada. Quantas vezes você bateu aquele ponto? Quem é o garoto? Salve, Rafa! Grande, magrão, só mandando bem. E aí, papa? Grande, garoto. Você vai melhorar, cara. Come aí. Tô de boa. Até o jogo. Ligou? Tá comigo. Salve. Tchau, até a próxima. Marquinhos, muitos gols na Itália aparecendo. Até a próxima. Meu, ele tá saindo, ele tá saindo. Segura essa mulher aí, rapaz. Segura essa mulher aí, cara. Segura, segura. Segura. Vou limpar a área, você sai, tá? Tá. Tchau, Elisa. Eu volto logo. Volta mesmo? Claro. Você tá indo? Eu tô. Vamos juntos? Vamos. Alô. Opa, telefone aqui. Falou, Cacô. Falou? Vê se liga, né? Quer dizer... De vez em quando? De vez em sempre. Tchau. Pegou tudo aí? Ô, Marquinhos, pô, dá um autógrafo aí, meu, por favor. Claro. Pô, tu é o máximo, hein, cara. Marquinhos. Oh, bonita caneta. Bora, Marquinhos. É tua, cara. Bora, meu. Aí. O que é isso? Não, é tua, cara. Não, gente. Fica com... Não, fica. Presente de fã, cara. Fica pelo gol contra o Inglaterra. Merece mais que isso, cara. Obrigado. Tchau.
Doutor, já tô esperando há horas, é um tempão mesmo, entendeu? Porque olha o que me aconteceu, calma aí, horror. Calma aí. Tem que fazer tudo à mão. O computador deu pau, não tem verba pra nada. Calma aí, vamos resolver. É o seguinte, eu já tava na esquina, porque eu já tava parado no sinal. Aí me chegaram um garoto e uma menina. Uma menina, doutor. Aí me levaram a carteira, me levaram a caneta, não levaram o relógio, não sei por quê, porque foi um horror aquele negócio. As estão falando lá. Dependências do famoso bar que abriga e reúne tantos boleiros do passado e do presente. Apesar de rápida, a passagem de Eu não esperava que ele jogasse tanto na copa. Tumultuada jogou. Com o assédio dos fãs. Crack é crack. Das fãs. Quando precisa, Marquinhos aparece. Recebeu com satisfação todo o carinho dos torcedores e certamente volta para a Itália levando, como sempre, inesquecíveis lembranças do Brasil. Tiver bem, vai jogar. Quem não tiver, não vai jogar. Comigo, não. É uma proposta das mais interessantes. O futebol hoje é feito à base de velocidade. Quem corre mais tem mais chance de vencer a partida. É, a priori, democracia não ganha nem perde jogo. Acho que o importante é a participação que a gente queria. Não, eu tive uma boa fase, porque eu comecei com um magrão que ele pôde me passar muitas coisas. Então era a juventude com uma pessoa experiente. Que pô, você veja, pessoal, no Brasil tem mania de criticar tudo. Pô, criticaram que eu fui convidado para ir no programa do Maradona, aí não tenho mais o que criticar. Falaram que foi montagem, aquelas cabeçadas que eu dei com ele, pô. É, isso aí é para calar a boca de muita gente que gosta de aposentar as pessoas que ainda tem muito para oferecer, nunca fizeram porra nenhuma. E aí estão criticando o que sempre fez. Eu tive a oportunidade de quantas vezes... Joguei mais de 10 anos no Corinthians, não tive a felicidade de ser campeão. Depois fui pro Fluminense e ganhei vários títulos. Isso aí às vezes é coisa que eu tá escrito. Eu procurei treinar bastante, fazer os gols para ajudar a equipe e diretamente ajudá-lo. E até nas horas vagas
Eu dava curso de espanhol pra ele, é brincadeira? Acho que eu sou um cara que sempre levei a sério o futebol, entendeu? Eu não tenho dúvida, acho que eu, como treinador também, fui um cara disciplinador, entende? Acho que eu não admito indisciplina, essa que é a verdade. Muito contento, muito contento, Corinthians, muito grande. A torcida Corinthians, os jogadores, Betão, meu amigo, muito grande, muito grande. É brincadeira, as barangas que temos hoje em dia do nosso futebol, é uma brincadeira, certo? Eu jogava na verdade, eu peguei o barco andando e, como treinador, eu não pude evitar o rebaixamento. Se pudesse entrar em campo, eu te garanto que a história seria bem diferente. Eu digo, ah, mas seu Brandão... Digo, não, não é essa a questão. Ah, mas seu Brandão, também nós podemos... Também não. Tu tens então, que ter uma conduta dentro e fora de campo, senão tu não obtens o resultado. Às vezes, só um tapinha nas costas, meu amigo, meu querido, meu camarada, não resolve. Às vezes, tu tem que chegar junto. Então, enquanto estiver dando resultado e continuar sendo campeão, que é importante com verde e amarelo, vocês vão ter que me engolir. Agora, a CBF é uma coisa de louco. O tempo passa, torcida brasileira. Crepúsculo de jogo. Ninguém ganhou, ninguém perdeu. Encerra-se mais uma página bonita do nosso esporte. Cai a tarde, o sol já vai se escondendo atrás do velho e romântico Pacaembu. Apita o árbitro, fecham-se as cortinas e termina o espetáculo.